Mar. Sangue. Vida. Morte. Mulher. Geração. Decisão. Traição, homem, justiça, injustiça, responsabilidade, direito, deveres, obrigações, mundo, comprimido. Lençol, identidade, criança, feto, bebê, velho, relação, traição, libido, criança, corpo, corpos, mar, navegar, água, obrigação, sermão, morte, decisão, traição, corpo, corpos, abandono. Crime. É crime porque acham que é matar outra pessoa, um filho. É como matar algo que não existiu. Ou viver morrendo sem ser crime, para sempre, com você a bordo.